cirurgião dentista e vim falar com vocês a respeito do que a ansiedade pode causar na sua saúde bucal, que é o bruxismo. O bruxismo apresenta-se de duas formas, com apertamento, que seria o cêntrico, que geralmente é quando a pessoa trava os dentes, e o bruxismo do ranger dos dentes. Isso pode acontecer durante o dia ou à noite enquanto dorme. As consequências são várias. Seria perda de estrutura dentária, maior sensibilidade dentinária, dores nas articulações temporomandibulares, que seria aqui na região do ouvido, e dores de cabeça com maior frequência. O que o dentista pode fazer é um tratamento para diminuir as consequências desse transtorno, que seria um botox, para aliviar a tensão muscular da face, e placas mio-relaxantes, para evitar o desgaste dentário e também relaxar a musculatura da face. O tratamento para bruxismo deve ser focado inicialmente na causa, que é o transtorno de ansiedade. O tratamento deve ser psicológico ou psiquiátrico. O mais importante no caso para a saúde bucal é procurar um profissional dentista, ele avalie se já está tendo alguma dessas consequências e planeje o melhor tratamento para você.